do produto, joga fora e compra um novo, olha que bom. Desapego. Bom dia, são 10 da manhã e eu já tô pronta porque eu vou sair. Eu falei no vídeo passado que eu ia passar o dia inteiro fora de casa hoje. O dia inteiro é exagero, lá pro fim da tarde eu chego. Tô indo agora pro centro pra sair com a minha mãe, que ela precisa fazer algumas coisas, então eu vou com ela. Depois vou almoçar e vou continuar no centro na parte da tarde. Então eu só volto pra casa no final do dia, gente. Tem muita coisa pra fazer hoje. Eu tava vendo agora na Ana Maria Braga. Na verdade eu não tava vendo, eu tava ouvindo. E daí vim aqui assistir. E tava falando sobre os produtos vencidos, não só de maquiagem, mas também shampoo e produtos de barbear, né, no caso dos homens. E que realmente a gente tem que jogar fora, gente. Então não vamos ficar usando muito produto vencido. Façam como eu fiz, faz aquela limpeza. E tenham o básico, não precisa ter aquele exagero que a gente costuma ter. Sei que mulher é consumista, pelo menos a maior parte de nós somos consumistas. Mas a gente aprende a não ser, a gente aprende a deixar de ser consumistas. Mas vamos tomar cuidado com o prazo de validade. Inclusive a Ana Maria também estava reclamando que não há o prazo de validade nas embalagens. Ele aparece na caixa, mas depois a gente joga a caixa fora e a gente fica sem o prazo de validade. Então, gente, tudo que eu reclamei no meu vídeo, a Ana Maria reclamou hoje. Então eu tô certa, né? Tô certa em reclamar. Eu acho que realmente os cosméticos deveriam colocar na embalagem o prazo de validade. Alguns colocam, outros não. Mas eu acho que todos deveriam colocar, deveria ser obrigatório o prazo de validade nas embalagens. Então, cosméticos, por favor, pensem em nós. Não é só querer fazer pra vender, né? A gente tem que consumir e tem que saber quando é que tem que deixar aquele produto de lado. Então é isso, gente. Eu tô aqui pronta, o Luan já tá quase pronto também, mas só falta passar o perfume e sair, tá bom? Depois a gente se fala. Passei aqui na frente do restaurante do meu cunhado agora. Pensa no cheiro de comida. E eu com fome. E eu ainda tenho que ir lá no centro e voltar pra só depois almoçar. Em jejum ainda? Dá mais fome. Eu já tô chegando aqui na minha mãe. Fica bravo. Para de reclamar, rapaz. Ai, cheguei minha mãe. Acabei de chegar em casa. Jesus do céu, são 6 horas. E a pessoa não parou até agora, gente. Tô morta. Na verdade, eu cheguei em casa, peguei o Baruque, saí com ele e fui ali no mercadinho. Porque eu tinha que comprar carne, porque amanhã eu não quero sair. Eu tenho que limpar a casa amanhã e quero fazer minha unha. Então, eu já aproveitei que eu ia pra rua hoje, que eu estava na rua. E eu já fiz tudo que eu tinha que fazer. Eu quase não gravei hoje pra vocês. Na verdade, eu não fiz absolutamente nada hoje. Minha cama está assim, virada talvez. Estou ligando o computador pela primeira vez agora, para ver os e-mails. Vou descansar, gente, porque eu tô um bagaço. Juro pra vocês, eu tô mega morta. Esse vlog eu acho que vai ser pequenininho, gente, porque hoje eu quase não gravei. E amanhã, não sei como que vai ser. Vou esperar acordar pra ver. Olha, meu olho tá transpirando, pera lá. Sei que eu tô cansada, vontade de colocar um pijama e deitar e dormir. Mas a única coisa que eu quero neste momento é tirar a maquiagem, lavar meu rosto. Sem brincadeira nenhuma, gente, eu tô morta, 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 morta. Comprei uma coberta pra minha cama, linda. Amanhã eu vou trocar a roupa de cama, daí eu mostro pra vocês. Mas é isso, gente, tô esperando chegarem os e-mails pra eu ver. Bom dia, são 8h26, acabei de chegar da rua com o Baruque. E agora eu vou começar a arrumar a casa. Não é faxina, tá, porque hoje vai ser assim, um tapa na casa. É mais uma arrumação e uma limpeza rápida onde tá precisando. Já tô lavando roupa porque eu tenho assim uma montanha de roupa pra lavar. Já não tá nem dentro da gaveta, já tá fora da gaveta. De tanta roupa que eu tenho pra lavar. Na quinta eu achei que fosse chover e acabei não lavando. Deu maior sol, maior calor, devia ter lavado, né? E na sexta eu não tava em casa, né? Então, gente, acumulou um monte de roupa aqui pra lavar. Mas eu vou lavar ela toda hoje. Vou fazer um café preto agora. Gente, eu já acostumei a tomar o café preto sem açúcar.
E também já acostumei com o jejum intermitente. Então agora tá tudo mais fácil, tá tudo muito mais fácil, por sinal. Um dia ou outro que eu acordo e falo, ai, que vontade de comer. Mas eu bebo água, bebo café, bebo chá, e daí já passa. Então eu fico super bem até a hora do almoço, né? Porque eu tenho pulado o café da manhã. Mas tem dado super certo, eu tenho dormido muito melhor, gente. Juro pra vocês, eu tenho dormido muito melhor. Não sei se é por causa do cansaço também. Eu acho que não, porque eu geralmente quando estou muito cansada, eu não consigo ter um sono agradável. Eu fico muito agitada durante a noite e eu acordo mais cansada no outro dia. Então eu acredito que tenha sido essa transformação na alimentação que tem me ajudado também no sono. E estou super bem disposta durante o dia. Passo o dia inteiro super bem disposta. Tirando ontem que eu cheguei em casa morta e eu não estava assim, gente, eu não estava aguentando ontem nem pensar. Mas editei um pouco o vídeo que eu gravei ontem, já tá editadinho, com música, com escrita, já tá toda editada a parte de ontem. Mas eu tô gostando bastante de fazer o jejum intermitente e em uma semana eu notei muita diferença no meu organismo, nas roupas, inclusive, então eu tenho gostado bastante. E é isso, gente, eu vou fazer minhas coisas aqui porque senão o tempo vai passando e eu vou chegar meio-dia, vou ter que parar pra fazer o almoço e de tarde eu vou fazer as minhas unhas de gel. Porque elas estão horríveis, a minha unha está horrível, a minha cutícula está horrível. Amanhã eu tenho que fazer assim a unha completíssima, completa, completa, completa. Porque ela está muito feia, muito. E eu não gosto de ver minha unha assim.
Essa foi a coberta que eu comprei ontem. Eu achei ela tão linda e ela é de carneirinho, como diz na embalagem. Ela é felpudinha. Eu me apaixonei por ela quando eu vi. Tinha uma azul com vermelho, maravilhosa, mas era tudo muito escuro. Eu não tô numa onda tão escura assim, pra cima da cama. Mas eu achei um lençol azul marinho. Não achei o preto, né? Que eu queria tanto. Mas achei azul marinho e eu achei que ficou tão lindo. Vocês viram que eu coloquei as fronhas que eu comprei em Portugal. Aquelas que eu falei que eu não conseguia a almofada do tamanho delas. Eu coloquei duas almofadas aqui dentro. Eu tinha comprado essas capas para o sofá. Só que essa azul combinou muito aqui na cama. E essa amarela, ela junta muito pelo. Então, o Baruque vive em cima do sofá. Então, eu decidi colocar ela aqui no quarto. E eu achei que ficou muito legal, gente. Eu gostei muito da cama assim. Já fazia tempo que eu queria um jogo de cama assim. E eu gostei bastante. E é isso, gente. Não era minha intenção comprar nada, né? Saí ontem e falei, eu não vou gastar dinheiro, eu não vou comprar nada. Ainda mais que eu tô tirando as coisas daqui de casa, né? Não tô colocando. Ou seja, eu tenho que tirar alguma coisa daqui de dentro, né? Porque é aquele esquema. Quando entra alguma coisa, a gente tem que tirar outra. Então, como eu vou arrumar o gavetão no closet, que eu falei que eu ia colocar os lençóis pra lá, eu já vou dar uma arrumada aqui de novo. Mas isso eu vou fazer depois, gente. Não vou fazer agora. Tô super cansada já. Nem sei que horas são. Deve ser umas 2h30 da tarde. Eu vou fazer minha unha agora, porque senão daqui a pouco escurece. E a luz da minha sala não é muito boa pra eu deixar pra fazer depois. E depois eu também tenho que sair com o Baruque. Então eu tenho que estar com a unha feita. Falei em sair, o Baruque já levantou da cama. E o Luan tá aqui, olha. Desenhando. Né? É, pintando. Agora tá pintando? Olha o desenho que o Luan fez ontem. Ficou tão lindo. E agora ele tá pintando. E ele vai ficar pintando e eu vou ficar fazendo a minha unha. E vendo televisão. E o Baruque vai pra cama dele.